Está começando a La Minuta News dessa semana. E hoje vamos falar sobre a banda do campus, a oportunidade de estudo no Canadá e o curso básico de Libras. Quer fazer parte da banda do campus? Se você toca algum instrumento musical, canta ou gosta de escrever, será bem-vindo. No próximo dia 30 de março, teremos a seleção de cantores da banda. Já no dia 31, todos os interessados podem chegar. Os encontros serão no auditório do Bloco 1, às 18 horas. A ideia é montar uma banda de músicas autorais, ou seja, exercer a criatividade mesmo, tá certo? Qualquer dúvida, envie um e-mail para o endereço que está na descrição do vídeo. Já pensou em fazer parte de sua graduação no Canadá? Então aproveite essa grande oportunidade. Estão abertas as inscrições para o Programa de Líderes Emergentes nas Américas. Os alunos de todos os cursos de graduação aqui do campus podem participar. O foco é nas disciplinas de negócios e também de programação de computadores. Para saber mais sobre o programa e se inscrever, acesse o site do campus. O Campus Farroupilha abre nova turma do curso básico de Língua Brasileira de Sinais. As inscrições vão até o dia 28 de março. Basta escrever para o e-mail que está na descrição do vídeo. As vagas são limitadas e abertas ao público em geral. As aulas de Libras ocorrem nas quartas-feiras à noite até novembro deste ano. Termina aqui mais um Alá Minuta News. Curta esse vídeo, compartilhe e siga a gente nas nossas redes sociais. Os links estão na descrição do vídeo. Um ótimo final de semana e até o próximo Alá Minuta News. Tchau, tchau!